Hello pessoas, tudo bom? Hoje vocês vão acompanhar comigo aí meu dia. Eu vou gravar pra vocês um vlog de 24 horas, que faz um tempinho que eu não gravo esse tipo de conteúdo aqui. Aliás, na verdade, assim, semana passada eu estava gravando na Oneflix e aí eu sinto saudade, gente, de gravar uns vídeos mais curtos, mostrando o que eu faço direto, assim, no meu dia, sabe? Então, hoje é segunda-feira, eu vou compartilhar com vocês. O Storm tá ali, gente, vocês conseguem ver? Ó, aquele ali é ele, ó, com uma roupinha amarela. Hoje eu acordei cedo, já na função de editar os vídeos. Então, eu já organizei algumas coisas ali. Eu preciso adiantar, inclusive. E é isso que eu estava fazendo. Gente, não repararia que aquilo ali é tudo coisa que eu escondo do Storm. Porque ele tá, assim, numa safadeza. Castrar ele logo em breve. Mas, enfim. Bem feio aquele negócio ali, né? Mas, se eu deixo no chão, o Storm se acaba, né? Ele tá dormindo ali agora. Eu coloquei uma roupinha nele. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ele tá dormindo em cima da minha bolsa e de uma blusa. Mas olha isso, eu coloquei a roupinha do Max nele pra ele se acostumar, porque eu comprei uma outra roupinha pra ele. Aí, coloquei pra ele se adaptar. E até então ele tá super tranquilo, tá bem larguinho nele. Eu acho que talvez seja por isso que ele não tá nem ligando. A roupa sai sozinha, inclusive. Dependendo do jeito que ele mexe, ele tira sozinho. Uma vez ele tirou essa roupa sozinho. E aí, enfim... pra ele se adaptar mesmo, porque eu comprei outra roupinha. Tanto pra ele, quanto pro irmãozinho dele. Pro Max, que tá aqui também. Olha. Oi, amor. Oi, amor. Ó, o papai chegou. O papai chegou, meu paixão. Gente, tô me arrumando pra ir no mercado agora, já fiz a minha skincare, tomei um banho, lavei esse cabelo. E esse é o look mais simples impossível. Esses dias eu fui num lago e eu tô toda picada, gente. Então eu coloquei esse look mais tampando a minha perna, enfim, porque tá toda vermelha, gente. Daí eu resolvi tampar, coloquei uma blusa do Anis e essa calça preta. E meu mule, talvez eu pegue o meu outro mule que tá lá na casa da Lorena. Eu acho que vai combinar mais. E aí a bolsa, eu gosto de carregar ela assim. Então esse é o look do dia pra ir no mercado, a gente já vai lá. Agora já é 2 horas da tarde, gente. Nós tínhamos combinado pra ir a 1, só que demorou um pouco. Então vamos lá agora, a Lorena vai com a gente, talvez o Watson também. Enfim, tá tão quente aqui, gente, que eu acho que eu vou passar tão calor com essa roupa. Oi, gente, tô em casa já, estou gravando uns vídeos aqui, daí eu fiz essa make, já tirei meu esmalte também. E eu quero conversar com vocês sobre uma coisa que vai acontecer agora em dezembro aqui no canal. Então eu vou sentar ali pra gente conversar um pouco, que eu acho que vai ser melhor. Eu não sei se eu fico aqui ou eu vou ali pro outro lado, que a iluminação é melhor. Embora tá chovendo, né, gente, aqui agora o tempo ficou nublado, olha. Do nada ficou nublado, começou a chover. Nem parecia que ia chover. Enfim. O que eu queria falar pra vocês é que eu tenho uma super novidade pra contar pra vocês. Quem me segue lá no Instagram já sabe tudo certinho. Mas eu não comuniquei vocês aqui no canal, quem me segue. Eu queria falar em um vídeo aqui então pra vocês. Que agora em dezembro, gente, novamente, eu fiz isso ano passado e esse ano eu vou fazer de novo, que é os vlogmas. Eu estou muito feliz. Eu estava pensando se eu ia gravar ou não, porque esse ano não tenho nada muito legal programado, aliás, não tenho nada programado para esse final de ano. Enfim, eu adoro assistir esse tipo de conteúdo em outros canais. Inclusive, eu vejo mais na gringa do que aqui em alguns canais brasileiros. Então, eu queria fazer no meu novamente. Ano passado, quando eu fiz... eu tinha um tanto de visualização e se esse ano bater uma visualização melhor, eu continuo fazendo. Porque, gente, olha, isso é muito trabalhoso. Gravar e editar vídeo todo santo dia dá muito trabalho, sabe? Eu sei que eu tô super tranquila aqui no escritório ultimamente, mas
acaba tumultuando muito. Tirando isso, eu acho que vai ser sensacional. Eu tô muito feliz em poder estar gravando novamente esse ano pra vocês. Eu amo essa época do ano, então eu não poderia, gente, sim. Eu cogitei, mas é aquele, né, vai, não vai, mas eu vou mesmo assim. Porque eu amo, amo gravar pra vocês, amo editar. Tem sim os seus trabalhinhos, etc. Mas é uma coisa que eu amo, gente. Então eu acho que eu iria ficar muito mal se eu não gravasse, sabe? Eu acho que mesmo se eu não gravasse os vlogs, mas eu ia encher isso aqui de vlogs de Natal e ia colocar como vlog. Então está aberto, né? Na verdade ainda não está aberto, mas oficialmente teremos vlogmas aqui em 2022. E se Deus permitir, vai ser um sucesso. E 2023 teremos mais e cada vez mais vlogs divertidos, vlogs legais, enfim. Então eu vou mostrar para vocês a minha rotina de dezembro, né? Então eu gravo dia 1, edito e posto dia 2, porque, gente, zero probabilidade de eu gravar e editar e postar no mesmo dia. Uma vez eu fiz isso e eu quase enlouqueci. Então, esse ano eu vou fazer diferente. Ano passado eu acho que eu fiz assim também. Mas eu acho que um outro ano, que faz 2 anos que eu gravo vlogmas, esse vai ser o segundo ano que eu vou gravar o vlogmas. Mas no outro ano eu fiz acho que um especial de dezembro e eu tentei fazer isso e não deu certo. Então basicamente vocês vão ver a minha vida diária, do dia 2, que eu vou filmar dia 1, mas vou postar dia 2, até o dia 26. O último dia que eu vou gravar vai ser o dia 25, mas eu vou postar só dia 26 para eu conseguir editar. Então vocês vão ter vlogs aí do dia 2 de dezembro até o dia 26 de dezembro. Vocês vão enjoar de ver minha cara aqui. Acho que vai chegar um tempo assim, vocês não vão parar de gravar vlog, que eu já tô enjoada. Então é isso. Eu acredito, eu estava me planejando pra esse ser o último vlog até eu começar a postar os vlogmas. Então, se eu publicar esse vídeo essa semana, é porque deu certo. Aí os outros vídeos não vai ser vlog até dezembro. Então, a partir de dezembro, aí sim vocês vão ver vlog aqui no canal. Eu queria descansar vocês de vlogs, porque senão vocês vão enjoar e eu também acabo não tendo muito o que mostrar, já que eu fico o tempo todo aqui em fazenda. Eu acho que eu tenho bastante gente que me segue, que fica mais em casa pra acompanhar o que eu faço. Porque sou uma pessoa que gosta de sair, acho que não gosta de me acompanhar, não, porque eu quase nem saio. Mas enfim, eram esses os recados que eu queria falar pra vocês. Então esse vai ser o último vlog aqui de novembro. E agora vocês só vão ver os próximos vlogs em dezembro, que já vai ser os vlogmas. Os próximos vídeos do canal, gente, não vai ser vlog, vai ser vídeos aleatórios. Esse é o último vlog, eu acredito, assim, normal desse ano. Não sei se em dezembro eu ainda vou gravar outro vlog sem ser o vlogmas, porque eu acho que, né, tanto vlog assim junto. Enfim, vamos ver qual que vai ser a programação para esse fim de ano. Aí eu vou falando pra vocês, tá? Então, não sei como que esse vídeo ficou, se esse vídeo ficou longo, se esse vídeo ficou curto. Eu espero que tenha ficado curto, porque depois vocês vão ter tanto vídeo aí que vocês vão enjoar de mim. Então, teremos vlogmas em 2022. Eu espero vocês aqui em dezembro. Se inscreva no canal se você não for inscrito, gente. É muito, muito importante. Eu quero muito atingir o marco de 3 mil inscritos até o final do ano. Então, se você me acompanha e gosta dos meus conteúdos e não é inscrito no meu canal, gente, se inscreva, que é muito, muito importante. E ative o sininho da notificação, que assim que eu posto um vídeo, gente, vocês recebem a notificação no celular de vocês. Então vocês vão receber uma notificação do YouTube com o meu rostinho lá, que teve um resumo programado da semana. Então eu posto 3 vídeos por semana, segunda, quarta e sexta, às 7 horas. Geralmente eu posto um pouquinho mais cedo, porque um monte de gente posta às 7 horas. Mas então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa novidade. Comenta aí pra mim saber se você gostou, o que que vocês querem ver aqui nos vlogmas. Um beijão no coração de vocês. Eu espero vocês aqui nos próximos vídeos. Se inscreva no canal, gente, por favor. É muito importante pra mim. Tchau, tchau!